Eu sou a internet, mas muitos de vocês já me conhecem, é claro.
ficam horas e horas comigo e na madrugada ficam vendo coisas inapropriadas para jovens santos. Tá vendo? Eu disse que não existia mais jovens santos? Não, ainda existem sim jovens santos. E você, quem é? Eu sou o mundo, vivo no meio de vocês. Tenho feito amigos por ontem e passado. Eu concordo com o mundo. Eu sou a vaidade. Nem preciso me apresentar, porque a Maria me conhece. E por falar em vaidade, quando vocês se arrumam para vir para a igreja, pensando realmente em vir se encontrar com Jesus, não preciso nem responder, né? A maioria não consegue nem adorar, só para não borrar a maquiagem. E quantos de vocês estão tão bonitos por fora, mas tão vazios por dentro? Tá vendo? Eu disse que não existia mais jovens santos? Não, ainda existem sim jovens santos. Olha a Daniela e seus amigos, mesmo vivendo em palácio, não se contaminaram com os manjares. Mas isso foi muito tempo atrás. Hoje, não existem mais. Você está enganado. 7.000 não se acervou. 7.000 joelhos que não se prostaram diante de Baal. Em qualquer momento da história, sempre haverá jovens santos que não aceitam o manjar do rei. E eu tenho uma notícia para vocês. Jesus está levantando uma geração de jovens que não se contaminam com o mundo. Jovens que o adoram o Espírito em verdade. Jovens! Jovens, levantam-se! Vós sois a geração eleita e escolhida! E não tema! Deus vai adiante de vós! Jesus.